Nudar presidente partido CNRT, Kaira Lasenana Gusmão, lakoi se sasin ba prosesu kasu denuncia kaluniosa, nebe hato si sekretario-geral partido Fretling, Maria Alkatiri. Senana Gusmão hato deklarasaun ne wang hira termina depoimento, iha Ministério Público Kolmera Dili, segunda semana ne. Senana hateten akujasaun si membro CPN CNRT ho deputado Ronu Resingida, asoru sekretario-geral partido Fretling ne, tamahetang orientasaun si presidente partido CNRT. Tan sama hau tengi saia nesse erguido. Tamahau mak forra tene pa membros CPN, no pa companheiros deputados CNRT e a Parlamento Nacional, que a taxira tem que fote que está em suborno do Siconoco Philips, ba Dr. Mari. No tambá, hau mak russo CPN, no hau mak haruka orientações ba bancada CNRT e a Parlamento Nacional. A tu fote assunto né? No Laos, Sirenia Iniciativa. Há uma calo acusação contra o Dr. Mari, Nini Simo Suborno Russo Econoco Philips. Tané, há o tem que sair erguido. A cara que esclarece direito para o público, cada caso suborno né? Sai de onde conhecimento público desde que era 2005-2006. No Laos Botfoguida. Durante o processo negociação fronteira marítima à Austrália e a Comissão de Conciliação, ao sempre lori documentos Conoco Philips nem Conoba Botné. Preparado a toa tudo, cara que precisa. Tanema que um e mais, ao demba procurador Dr. Matias Soares, cata, ao exige para o Ministério Público. A tu bolo fale hao no der erguido. Horibele ona hatan kona ba caso ne. Tamba. Hao mag fo orientações. Hao mag haruka. Agora, Ministério Público. Bolo fale. Deputado Sira. A tu ba hatan. Tamene. Hao lebele simo. No der erguido. Hao pronto ba hatan e tribunal. No hao sei lori provas kona ba suborno ne. Malu Sira tomag. Oi, Magnedeite, o de Renkata Ministério Público, Bolo Faleau, Nudar Erguido. O de Raubele Hatan, quando vai sair da deite, oi, a Temidiona, Nudar Testemunha, Raulo Coisai Testemunha, Raulo Bele Hatan Botida, Nudar Erguido. Sim, o de Raul apresenta evidências, Nuné, Tribunal, Belo Bolo, Raul, Atuba Hatan e Tribunal. Obrigado, Barak, pela minha atenção. Líder carismático explica que o Código Processo Penal, artigo atusida Ronu Resinghat, hatur com o impedimento nebe nia explicação katak, ema nebe tama iha processo ida hanesan arguido, kalesado, labele fo depoimento. Iha processo ne mos, que o artigo 5 resinsia, Código Processo Penal konaba constitui hanesan arguido, mak ema nebe hetan akujasang iha processo penal. Kerinyudu Santos, Anisetu Leite, GMN.